Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula de bioquímica metabólica, dando sequência no estudo das proteínas e aminoácidos. Na aula anterior, nós vimos que a proteína é né, um dos principais macronutrientes do nosso corpo junto com lipídios e carboidratos as proteínas fazem parte da nossa regulação da nossa defesa estrutura do corpo e também transporte de nutrientes né quando nós falamos então da junção de aminoácidos para compor uma Proteína, né? Nós falamos que isso acontece por meio de ligações peptídicas, que são estruturas bem complexas, né? Que geram proteínas de acordo com aquilo que o corpo precisa, ok? Bom, quando nós falamos de uma proteína completa, nós falamos que contém todos os aminoácidos essenciais em proporções adequadas, presentes principalmente em alimentos de origem animal. E quando nós temos uma proteína que ela não é completa ou seja incompleta não possui as quantidades adequadas de aminoácidos essenciais mas já vamos ver quais são os essenciais e os não essenciais presente em alimentos de origem vegetal né? então as pessoas que optam por fazer uma alimentação sem origem animal precisa estar acompanhado de profissionais da saúde, especialmente nutricionistas, para conseguir adequar a quantidade correta de aminoácidos e, portanto, ter uma qualidade de vida, ok? Bom, pessoal, mas o que é um aminoácido? Do que ele é composto? Quais são as suas divisões? Para que que servem? O que que fazem no nosso corpo? Então, nós temos que um aminoácido, olha só, aminoácido possui um grupo amina. E um grupo carboxil, um grupo carboxila, que é um ácido. Portanto, ele vai ter um NH2 e vai ter uma C dupla O, ou seja, um ácido em toda a estrutura do aminoácido. ok? E nós podemos dividi-lo, em termos, é, por exemplo, de alimentação, em essenciais e não essenciais. Ainda nós podemos dividir enquanto a sua estrutura bioquímica, como, por exemplo, polares e apolares. Tá? que nós vamos ver mais adiante. Então, essa imagem que vocês estão vendo nessa tela é a composição bioquímica clássica de um aminoácido. Então, acompanhe aqui comigo, pessoal, aqui, olha só. Esse grupamento que vocês estão vendo aqui à esquerda é um grupamento amina, é um NH2. O grupamento que vocês estão vendo aqui à direita é o grupo ácido, é o grupo carboxila, CH dupla O. Tá okay. Um aminoácido vai ser sempre composto por um grupamento amina, aqui na cor na azul, não sei que cor que vocês estão enxergando aí, e aqui à direita, na cor vermelha, um grupo ácido, portanto, ele é chamado de aminoácido. E se vocês olharem aqui, nós temos outras estruturas mais ao centro da composição bioquímica, que se chama um hidrogênio livre, nós temos o carbono alfa e nós temos a cadeia, chamado de R. Que é justamente essa cadeia que vai definir as propriedades de acordo com cada característica de cada aminoácido. Como a sua própria estrutura, o tamanho do aminoácido, até mesmo a carga elétrica e também o quanto ele é solúvel, né? a solubilidade. Tá okay? Então, todo aminoácido vai ter essa estrutura bioquímica. O que vai modificar um aminoácido do outro é a cadeia lateral é esse R aqui. Ok? Então, o um grupamento amina, NH2, um grupamento ácido, que vocês estão vendo aqui à direita, um hidrogênio. Este carbono central se chama carbono alfa e o R, a cadeia lateral do aminoácido. Ok? Bom. Aminoácidos estão divididos em essenciais e não essenciais. Os essenciais: histidina, treonina, metionina, triptofano, lisina, fenilalanina, e eu coloquei em vermelho e sublinhado, leucina, isoleucina e valina, que são aminoácidos de cadeia ramificada, muito utilizado, por exemplo, nas questões de exercício físico e esporte. Estes aminoácidos nós não produzimos, pessoal, nós precisamos tê-los pela nossa alimentação. Então, o alimento é que vai conter esses aminoácidos, claro, de acordo com cada alimento, para que nós possamos, então, ter na nossa dieta, no nosso corpo, fazendo toda aquela estrutura, defesa, né, transporte e regulação do nosso corpo. Agora, os aminoácidos não essenciais o nosso corpo produz, tá? O ácido aspártico, o ácido glutâmico, alanina, arginina, asparagina, cisteína, glicina, glutamina, prolina, serina e tirosina. Tenho certeza que vocês já ouviram falar de muitos destes, aí outros talvez nem tanto assim. Mas por exemplo, nós temos aminoácidos extremamente importantes no nosso corpo que estão vinculados com funções mais comuns do nosso dia a dia, que talvez sejam mais comum para nós de entender. Por exemplo, triptofano está vinculado aí com a produção de serotonina, está vinculado aí com a produção de tiroxina, que é um hormônio da nossa tireoide, até mesmo da formação de adrenalina. Nós temos a arginina, que pertence ao ciclo da ureia, nós temos, por exemplo, a estidina, importante para a síntese de estamina, nós temos a glutamina, que faz parte aí da, nossa, da nossa questão energética e também do sistema de defesa do corpo, os próprios aminoácidos de cadeia ramificada, que são utilizados para energia em exercício físico, entre outras e inúmeras funções que nós temos de acordo com os aminoácidos. Todos eles são muito importantes, desempenham né, funções extremamente vitais no nosso corpo e nós precisamos da adequação de cada um deles. Tá? Bom, enquanto. As questões né, de estrutura bioquímica, nós podemos dividir da seguinte forma, então, os nossos maravilhosos queridos aminoácidos. Os aminoácidos ditos apolares, esses aminoácidos, pessoal, também são chamados de hidrofóbicos. Tá? Os aminoácidos hidrofóbicos são constituídos por cadeias com caráter de hidrocarboneto que não interagem com água. Ou seja, hidrofobia, eles têm medinho da água, tá? eles têm medo da água são eles a glicina alanina valina leucina isoleucina metionina prolina fenilalanina e o triptofano então percebam que possuem aminoácidos essenciais e não essenciais dentro dos grupamentos chamado apolares tá certo nós temos também pessoal aqueles aminoácidos que são polares tá nós temos os polares que portanto são hidrofílicos Agora, por sua vez, os aminoácidos hidrofílicos, então, a diferença comparado ao hidrofóbico é que eles têm atração por água. Né? Então, hidrofilia, hidrofílicos têm atração. E dentro dessa subdivisão, nós temos os polares sem carga, como por exemplo a serina, a treonina e a cisteína. Nós temos os polares com carga negativa, esses polares com carga negativa eles são ácidos. Então pode ver, ácido aspártico e ácido glutâmico são apenas esses dois que são os polares com carga negativa, certo? Nós temos também os polares com carga positiva, pessoal. Os polares com carga positiva são aqueles que possuem características básicas carga positiva portanto são básicos aminoácidos básicos lisina arginina e histidina ok então os aminoácidos nessa aula nós dividimos eles em essenciais e não essenciais essenciais temos que ter por meio da alimentação não essenciais nosso corpo produz ok de acordo com a necessidade de cada indivíduo ainda se nós levarmos em conta a estrutura Bioquímica dos aminoácidos, nós podemos classificar em apolares e polares. Apolares são os hidrofóbicos, não reagem com água. Que vocês estão vendo aí na primeira caixinha. E os polares são os hidrofílicos, são aqueles que têm atração por água, gostam de água, não tem medo de água e podem ser divididos em polares sem carga e quando nós colocamos carga nesses aminoácidos ou quando nós identificamos a carga nesses aminoácidos, carga negativa são ácidos, é fácil de lembrar, galera, ácido aspártico e ácido glutâmico. E os polares, carga positiva, que são os aminoácidos básicos, lisina, arginina e histidina. Todos eles possuem funções importantíssimas no nosso corpo. Eles reagem muitos entre si, muito entre si para gerar diversas proteínas com quantidades diferenciadas de aminoácidos. Ok, pessoal? Dúvidas? Tragam para a sala de aula. Eu agradeço a atenção de todos, um forte abraço e até o próximo vídeo!